Bebendo água porque eu quero perguntar a você. Você bebeu água hoje? Como é que está seu domingo? Tá bom? Foi à igreja? Foi no culto? Pois é, hoje ainda nós estamos aqui no meio, já no final de semana, mas é o meu vídeo para domingo. Eu tô correndo assim, ó, sabe, todos os dias, colocando um vídeo, né? Para que vocês assistam, vejam um pouquinho. Se alegre um pouquinho com a nossa vida. E esse é o nosso canal, História de uma Bisa Nova. E a Bisa Nova sou eu. Pois é. Esta crueira aqui. Bisa, você é uma figura. Gente, eu digo assim brincando. Vocês acham que eu me acho velha? Não me acho, não. De jeito nenhum, gente. Eu não vou dizer assim que eu me acho com 14, 15 anos, que aí também já era demais, né? Mas eu me acho assim, com 17, 18. Pois não? Você sabia que o que envelhece é o seu corpo, mas a sua mente e o seu pensamento não envelhece, né? Eles pegam experiência. Mais velha eu não sou. Eu, graças a Deus, tenho um agir alegre. Também choro de vez em quando, que nem todo mundo. Normal, né? É, até porque eu acho que se a gente não chorar, eu já falei aqui, se a gente não se entristecer ou não adoecer, não acontecer nada, acho que fica meio monótono, não é? Todo dia a mesma coisa, cacacá, cacacá, né? Naquelas felicidades, isso não existe, gente. Não existe. Tem os dias, tem os momentos felizes e os momentos tristes. Eu estou aqui para compartilhar a minha vida, meus vídeos, meu dia a dia, né? Minhas experiências. E eu agradeço a Deus por você que está aí do outro lado, que assiste os meus vídeos, que deixa o like, que comente, compartilhe. Pois é, eu sou muito grata a Deus e oro por vocês que deixam aí o like para mim, que compartilhe meus vídeos. E hoje o meu vídeo, meu nome é Eliane, quem grava para mim é Olá, Ivonete. pessoal. O meu vídeo de hoje é para eu fazer umas encomendas, Glória a Deus, né, Bispo? né? Eu estou muito feliz e agradeço a Walter e Rosângela Medeiros, eles são lá de São Paulo, acho que é da Vila Mazei, né, Vaninha? É, Trijacionai Mazei, né? É, eles já vieram aqui em casa há muito tempo, vocês já sabem. Quem tá assistindo sabe quem é Walter e Rosângela, porque de tanto que eu falo, né? E quem não está, quem chegou hoje, chegou ontem, não sabe, Rosângela Medeiros e Walter já vieram em minha casa, já comeram uma feijoada mais nós, eles já me presentearam muito, me Tornaram amigos, ajudaram. né? É, ela já me ajudou muito, sabe? No mês, quando ela podia, ela me ajudava, ela me presenteava, né? E eles, de vez em quando, eles me pedem. Aliás, todo mês, né, Vaninha? Sim. Ultimamente, todo mês eles pedem. Ele me pediu, dessa vez, ele pediu duas baguetes, uma de frango e uma de queijo com presunto, e também duas roscas, aquela de coco. Pra falar nisso, eu tô aqui pensando se eu tenho coco ralado. Oh, meu Deus, eu não mereço. Mas nós vamos fazer amanhã, né? É, mas mesmo se não tiver, dá tempo a gente comprar. E também ele pediu as duas roscas, duas baguetes e cocada. Ele quer R$ 20 de cocada, né? Pra gente fechar ali uma conta. E eu louvo a Deus, Walter e Rosângela, meus amigos queridos, que eu já conheci e tive o prazer de dar um abraço. Eu louvo a Deus pela vida de vocês, por se preocupar. Que eu sei muito bem que se vocês quisessem, vocês compravam em qualquer lugar no bairro de vocês. Mas vocês encomendam comigo. Então eu fico muito feliz, tá? Eu vou pintar. E eu vou começar fazendo a cocada deles, né? Eu tô limpinha, sou pobre, mas tô limpinha. Tem uns 2 anos que eu lavei a mão. Já tomou banho, né, É, Bisa? tomei banho. Se você quiser ficar bonitinha, cheirosinha, tome banho. E eu vou aqui fazer a cocadinha
dos meus amigos. Depois eu vou ver se tem mais alguém que quer, porque eles só querem um pouco, né? Gente, deu ponto, ó. Está um cheiro, tá, gente, vendo, ó? Pessoal. Passou a colher de pau. Para você que tá vendo hoje pela primeira vez, se você quiser o passo a passo, ou você não viu aí, você me peça que eu mostro, né, mostro, viu? Oh, eita, cheirinho bom. Cheiro bom. Ajeitando ela. Essa não rendeu. Não? Não. Tem isso, viu, gente? Tem dias, pra que será, e, né, e dias, é, não sei. Tem dia que rende bastante. Enche praticamente quase essa tábua. Certo? Cortando, gente. Que maravilha, cortando, mesmo. Cortando as cocadinhas. Um quilo. Olha, gente. Aqui eu tenho 540, porque eu tô medindo essa bacinha, certo? Eu vou pôr o equivalente a 1 quilo e 200 de farinha para poder fazer uma receita certa com vocês. Para vocês verem o tanto que vai de farinha. É, para esses, para essa quantidade de pães, né? Você que tá assistindo pela primeira vez, né? Assista, porque eu vou deixar na descrição o pão, a receita, né, direitinho. Pronto. Tem de novo aqui, tem 548, que é por, é porque essa bacia aqui, essa vasinha deu 40 gramas, né? Agora vamos de novo. Ou seja, eu vou ter 1 quilo e 240. Né? Não, 240, ah, é? Não. Tem o pote, né? 1 quilo e 200 de farinha. Ó, tá aqui, viu? Sabe, gente? Oi. São 5 colheres. São 2 colheres. Bem cheia. Fermento para pão. É, fermento para pão. Eu uso 2 colheres de margarina Qualy. A margarina você usa a que você quiser. Eu uso essa. 3 colheres de sopa. Eu uso só 2, mas vocês podem ver que eu aumentei a receita, né? Vou trabalhar aqui um pouquinho no açúcar, fermento e manteiga e o óleo. Já vou quebrar os ovos aqui. Aqui eu tenho 2 ovos, viu? Um ovo e uma gema, né? Porque a outra gema eu botei aqui. Como são 4 pães, né? Que uma baguete é um pão, né? Também. Então, eu preciso de 2 gemas. Tô usando 4 ovos. Certo, gente? Ó, vocês podem dizer assim, ah, essa história de ovo, ovo é tudo igual. Não é. Olha, olha a gema que desse ovo e olha essa gema. Né? Eu até tenho outras amarelinhas que eu comprei. Mais uma cartela na irmã Bernadette. Mas não vou mexer neles agora, não. Põe a Ivaninha desse lado. Aí vamos dar uma ajeitada aqui. Leite morno. Tá bom. Vamos pôr um pouco. Não é, não. Nessa receita, procure pôr por último de tudo o sal. Não sei como você faz aí, de repente você não tem isso, né? Mas, desde a vez que eu dei uma matada no fermento, né, Vaninha? Sim. Que aí eu fiquei meio cismada, né?
Tem um restante. Sim, deixa eu dizer. É 600 ml de leite. Não é 500, é 600. Porque 500 é 500, né? Mexeu, tá tudo envolvido. A gente dá ali um segundinho. 30 segundos. Ele quietinho aí, tá? Pronto. Certo? Ó. Agora você já pode começar. Vamos começar devagar. Vou botar essa farinha aqui. Fica mais perto de mim. Quanto nós temos aqui? 1,2 kg. Quanto nós temos de leite? 600. 600 ml. Vocês lembram toda a receita? 5 colheres de açúcar, 2 de margarina, 2 ou foi 3 de óleo? Foram 2, né? 2 de óleo. Ó, gente. Minha cabeça é uma peça. 4 ovos. Olha, você que tá vendo pela primeira vez, a Bisa fazer pão, aí você vai... vou dizer uma graça agora, mas os mineiros não fiquem nervosos comigo. Aí você vai comendo pelas beiradas, que nem o mineiro. Vai direitinho, devagarinho, né, Josias? Vai aqui direitinho, né? Vamos. Agora é a hora da gente colocar o sal. Por quê? Porque o fermento já fez o que ele tinha para fazer. Certo? Aqui, ó. Uma colher cheia. Ou seja, bem cheia. Por quê? Porque é muita massa, viu? Ó. Tá todo dissolvido, né? Como se fosse um bolo. Agora eu vou adicionando o restante. Deixa eu falar pra vocês. Eu estou torcendo, porque eu nunca fiz. É que eles pediu 4 pães, né? Então, eu nunca fiz assim. Eu faço com 3, para dar 3 pães, como eu já fiz, que é 1 kg de farinha. Agora, eu não sei se eu preciso de usar mais farinha, mas eu vou dizer a vocês, viu? Vamos trabalhando no restante aqui da farinha. Enquanto dá para você ir fazendo com a mão, você vai fazendo de... Com a colher, né? Com a colher. Aí depois, quando não dá mais, você vem com a mão. Menino de meninas, o negócio começou a pesar, sabe? Começou a ficar pesado. Mas é assim mesmo. Vocês sabem que eu sempre tenho, eu tiro experiência da massa. Eu digo que a massa é um processo como fosse nossa vida. E agora eu digo que a massa é como nossos meninos. Quando a gente tem nossos meninos, eles são miudinhos, né? Eles dão um pouco de trabalho, mas não chega a ser tão pesado. Mas menino, quando os bichinhos vão ficando com o talinho mais duro, né? Assim vão... crescendo mais, né? Voz, vão crescendo, aí fica assim, ó, que nem a massa, pesado, pros pais lutar, não é verdade? Pensa que no começo é difícil, mas menino... Aí tem que botar a mão na massa mesmo, né, filho? No final é que é difícil. Aí tu tem que botar a mão na massa, de vez em quando mostrar os 4 cantos da casa, né? Mostrar o cantinho da disciplina. Minha filha, ela diz assim: se eu for numa festa, numa reunião, e levar meu filho, os casais que estão planejando ter filho desistem na hora. Ai, Deus. Bom, faz de conta que aqui são seus meninos que já ficam rapazinho, mocinha, né? Ali dos 10 anos. Aí você vai encarcando ele, mas é com calma, né? Porque dá problema. Você sabe, né? Se você é apertar demais... É muito legal, né? Então, vá devagar, viu? Até o bichinho chegar e ter educação e ficar bem bonzinho, né? Bonitinho. Agora, gente, eu vou colocar ela aqui. Ó, gente, isso aqui não é sujeira, não. É, isso é um... Como é o nome desse plástico? Contact, papel contact. É, aí ele já tá começando a arrebitar. A gente já tem que trocar por outro, viu?
Quanto é, dona Edilma? Acho que é R$6 o metro. Besteira, porque eu sou rica. Que é R$6, né, Bisa? Né? Oxi. Aí você faz de tudo pra tirar, né? A farinha, porque seu dinheiro não é capim. Pra ficar destruída as coisas. Olha aí, ó. Vai trabalhando. Comendo pelas beiradas, que nem eu disse. Né? Que nem Josias. Mas vá ajeitando. Toda a massa, né? Toda. É uma questão de paciência, né? Paciência. E pão não adianta adiantar o processo, né, Bisa? Não. Tem que ser o tempo certinho. Hoje aqui não é pão, hoje é o menino. Hoje é os adolescentes. Que a gente... Vai moldando, né? Vai com calma. É, tinha uma moça, ela era professora, conhecida minha. Ela dizia assim, nunca se deve exemplar um menino nervoso. Sabe? Você pense um pouco e depois vá conversar com o cidadão. Porque se você tiver muito enfesado, muito nervoso, eles às vezes têm uma língua que não é deles, né? Aí é onde você quer arrancar ela pelo pé. Não é verdade? Porque você se lembra de tudo que você passou para você cuidar daquele filho. E eles, quando eles ficam meio taludinhos, eles começam a resmungar, né? Aí você tenha toda a paciência. É difícil, viu, gente? É difícil. Nos dias de hoje, ainda mais, né, Bisa? É difícil. Tenha paciência. E mesmo que de vez em quando, né? Amasse um pouquinho. Dá uma ajeitada, sabe? Um pouquinho mais caprichada. E eles vão se chegando, né? Você tem sempre que mostrar quem manda é você, né? Eles não. Olha, Bárbara, tô usando já a xuxinha que tu mandou. E tô usando as presilhinhas. Algumas presilhinhas dessa foi a famosa branca que me deu, não foi? Foi. A famosa branca é a moça que faz minha unha. Ó, meu povo. Já cheguei onde eu queria, ó. Certo? 1,250 kg de farinha. Certo? Chegamos no ponto. Agora eu vou botar ele para crescer e vou fazer, preparar o recheio de uma baguete, que eles querem uma de frango. Aí você faz uma bolota parecida com a Bisa. Ai, Bisa, você. Peraí. Certo? Agora vai pra descansar, né? É, deu uma encarcadinha. Né? Aqui eles já estão uns 15, 16 anos, né? Você encarcou daqui, encarcou dacolá. Eles já estão chegando no ponto, né? Hoje, diz que vai chegar nos 30 e tantos graus. Mas por enquanto ainda tá cedo. Tinho até uma hora. Depois de uma hora passada, a gente vai conversar com você de novo, viu? Olha aqui, meu povo. Voltei. Voltei aqui com vocês. Você tava onde, Bisa? Tava aqui tentando mastigar um pedaço de carne. Aquela carne que eu fiz, acho que eu já disse, né? Que é costela. Menina, mas a bicha é dura, viu? Ela só é gostosa no feijão. Mas pra banguela comer, pode esquecer. Aí eu tentei, ia pra lá, ia pra cá. Sabe quando vai pra um lado, vai pra porteira, vai pro outro? Desisti. E tô aqui cortando os temperos. As coisas pra fazer. Recheio da baguete. O recheio da baguete. Que eu gosto de fazer temperadinho. A gente acabou de tirar do fogo. O frango tá fresquinho. Agora eu tempero, certo? Eu não vou mostrar, vou levar vocês lá, né? Sai, moço, daqui. Oxe, desapareça, atrevida. O negócio, a bagueta é de Rosângela Medeiros, não é sua, não. Ó, aí eu vou botar esses alhinhos, porque
Hoje eu pedi pro meu marido comprar alho. Nós estamos sem alho. E vocês sabem que eu compro num canto só o alho. É lá no SEAG. Eu acho... Tem opções pra você coisar, né? Essa duas cebola, esse pedacinho de pimentão. Outro coentro, né? E um coentinho. Tá bom? Tô pesando pra fazer as roscas, viu, meu povo? Certo? Vamos abrir. Ó, gente, aqui tá outra, viu? A massa da baguete. Ela encheu a bacia, não foi, Vanete? Foi, ficou bem cheia. É que o Vanete tava passando óleo nas formas. Óleo nas formas e não dava pra mostrar. Tira a minha massa. Essa massa, você não precisa ficar jogando farinha. Massa muito boa, né, Bisa? Entendeu? Você não precisa jogar farinha. Então, aqui é o rapazinho já com 18 anos, né? Tô na fase adulta, né? É, ele já tá mais ajuizado, né? Já tá trabalhando, né, Bisa? De vez em quando você deu, né, ajeitou assim ele com rolo. E ele já tá mais... Tá no prumo, né? Mais obedientezinho, né? Eu faço assim pra fazer a rosca. Uma toalha limpinha pra gente, pra me ajudar, né? Vou fazer aqui do começo, bem, porque nem sempre eu mostro, porque senão leva muito tempo, né? Vou mostrar só um pouquinho pra vocês, aí você prende. Eu faço assim, gente, eu não sei como é que vocês fazem aí, né? As tranças de vocês. Aí você vai ajeitando. Olha, gente, não gruda em nada. Maravilha, né? Sabe o que eu descobri? Que a margarina... Na massa, né? É, na massa. Não só o óleo, né? Você põe, vamos supor, meio. É, fica um pouquinho mais, né, caro as coisas. Fica. Mas o sabor desse pão é diferenciado. E pra manusear a massa também. Sim, fica muito bom, pra, né, você trabalhar, você não precisa estar toda hora chacoalhando farinha. Vai espalhar farinha pra canto nenhum. Aí você vai trabalhando aqui, ó. Pra deixar essas duas birimbelas do mesmo tamanho. Bisa, tá vendo esse barulho aqui da construção? É. Quando o Leão tá aqui, ele vai no quarto e fica assim, tã, imitando o barulho. É um comédio. Imitando o barulho. Aí você, oi, você deixa as três berimbelas do mesmo tamanho. Aqui você não encaixa ela ainda não. Afasta um pouquinho, pra ficar melhor de você trabalhar. Aí você vem, né? Como se fosse o cabelo de Maria. Aí bota aqui. Deixa eu ver se eu tô acertando. E vai fazendo a trança, né? É. E sempre ajuntando, né? Que é pra trança ficar bem bonita. Pra lá, meu filho. Eu sempre faço com a Ivoneide, mas como eu quis mostrar, né, que a Ivoneide gravasse pra mim, que os tripéis são tão mal ouvidos, gente. Aproxima, eu não sei, né? Eu de vocês, né? Mas os daqui de casa... Não são obedientes, eles, né? Eles não são obedientes. Eu gosto de mostrar a coisa assim de pertinho, né? Que é quando vocês for fazer, não tem erro. Diz, ó, peraí, será que eu errei? Tá certo. Agora é essa ou essa? É essa daqui, ó. Isso. Aí vem a outra pra cá, né? Prontinho. Certo. Tá quase terminando. Aí você segurou aqui. Aqui você dá um jeito de... Prender também. Tá bom, né? Pronto. Se você quiser, você deixa assim. Esse pavio, comprido assim. Né? O chicote. Ou você faz isso. Mas como ele pediu a rosca, como é que eu vou mandar um negócio comprido pra ele? Ele vai ficar bravo com eu, né, o Walter?
Você põe óleo, não precisa pôr farinha, certo? E deixa ela, sabe? Agora ela fermentar, que ela ainda vai crescer mais. Não vou fazer passo a passo a outra, porque senão é uma coisa de besta, né? Mesmo que eu passar o pano nesse tanto, daqui a 5 minutos, já passei a pano de novo, já para minha mão te dar. Tá recheada de presunto e mussarela. Coloquei umas fatiazinhas de tomate. Orégano? E orégano. Deixa eu dizer pra vocês. Não pode encher muito com tomate, senão ela rompe todinha. E aí você vem, ó, né? Ajeitando pro meio. Ó. Certo? Aí você faz uma costura, né? Como se fosse, como se você estivesse chuleando com agulha. Mas a agulha é seus dedos. Tampa esse buraco, né? Para as coisas não fugir, né? Depois que você fez isso, aí você faz assim, ó. Certo? Dá uma balançadinha como se ele estivesse na rede, que aqui ele já tem 20 anos, já começou a trabalhar, já começou a dar dinheiro em casa. Já comprou até a rede, a pagar, né, a conta de luz e comprou até uma rede. Então aí você trata direito ele, né? As duas, agora eu vou abrir essa outra, não precisa eu mostrar, né? Coloco aqui, aí vocês vão ver o procedimento que eu vou fazer para poder ir pro forno. Veja comigo. Veja comigo. Não dá gosto de trabalhar com a massa assim? Ó. Maravilhosa, né? Quando você pôr, não precisa de farinha. Jogar farinha para coisar. Pediram frango com queijo, né? Então, a gente faz sempre o que os freguês quer, né? O freguês sempre tem razão. Lanchinho de Rosângela Medeiros e Walter, né? Tá no capricho. Pois é. Acalma aí, meninos. Tá chegando pro café da tarde. Ô, Glória. Vamos forçar aqui o meio deles, né? Deixa eu botar assim, é melhor. Risquinho, fica no meio. Aí você vem de novo. Olha. Certo. Soltou carne, foi? Tá bem recheado, né? Uhum. A gente compra na padaria. Igualzinho, né? O mesmo cuidado, o mesmo tratar. O frango. Mesmo capricho, né, Visa? Assim, feito no capricho, não tem nada vencido. Né? Igualzinho. Eu acho que eles têm mesmo. Quem tem um lugar grande, tem mesmo cuidado com a nossa alimentação. Porque é que muitas vezes a pessoa vai num posto aí, num lugar desse aí, e compra uma coxinha ou alguma coisa, uma pizza, né, um pedaço de pizza, e depois chega em casa, vira rei, né, não sai do trono. Encarca mais um tiquinho, que às vezes a gente precisa, né, de uma encarcadinha pra se aprumar na vida. Vamos. Entendeu? Então, os cortes. O certo é pôr duas baguetes de frango num canto, duas de presunto e queijo no outro, mas como vai? Como vai para a mesma pessoa, né? Lá eles abrem e se surpreendem com o recheio. Pronto, meninos e meninas. Estamos na reta final dos meninos colegiais. Não, na faculdade, né? Pronto, agora quando eu estiver formado eu trago de volta, tá? Então, pessoal, assim ficou as baguetes, né? Elas estão tão recheadas que estourou, né? Abri um pouco, mas isso não tem problema. Eu já vou pôr na embalagem. E aqui estão as roscas, né?
as duas roscas de coco e ficaram maravilhosas. Agora vou esperar esfriar um pouquinho, colocar na embalagem para ser entregue, tá bom? E você também faça as suas encomendas, que eu tô aqui para fazer, tá bom? Um beijo a todos, fiquem com Deus. Não saiam sem deixar o like, sem compartilhar meu vídeo. E eu vou deixar a receita toda na descrição. Fui!